sanduíche de ônibus não deve ser muito bom. E o caos continua. Por aqui também, beleza. O caos continua. Passar por cima do cara mesmo? Cara mesmo. Ela não deita mais? Levanta aqui, ela sai. Ela não vai sair, não. Tenta ir puxando um pouquinho pra trás. O caminhão? É. Pra ver se ela roda pra lá. Merda. Se botar ela em pé cá, ó, olha, deixa ela pra cá pra fora. Vamos cá. Na roda dela. Puxa embaixo aí. Tem mais na roda. Puxa embaixo da roda. Puxa aqui embaixo. Puxa aqui embaixo. Isso aí, fez certinho. Agora vai. Vai sair. Aí, ó. Foi. É foda. Passar aqui. Rapaz, essa porra assim é foda. Tem que distraiu porque o cara da frente tava batendo o vidro da mulher. E a mulher não tava deixando passar. Aí ele distraiu e foi deixando o caminhão aí. Porra, eu não. Você tava parado? Eu tava parado. É foda.
Numa dessas o cara tá mais. Passa por cima do teu pé, caralho. Foda.